gente, bom dia! Começando mais um vídeo aqui no canal. Já tô aqui, ó, na função, lavando as louças do café da manhã e alguns pratos também que ficou da janta de ontem. Mas tem pouquíssimas louças, gente. Mas aqui a pia tá toda suja de tapioca, porque a gente tomou café da manhã hoje, é tapioca, e aí eu tive que preparar. Aí ficou tudo assim bagunçado, porque a tapioca que a gente faz aqui é aquela tapioca seca, né? Então você tem que molhar. É, às vezes eu gosto de colocar um pouquinho de sal também, mas o bolo não gosta, então eu nem coloquei o sal na massa. Fiz uma tapioca com manteiga, uma delícia, também com cafezinho, fiz um ovo frito também. E o Mo já misturou um monte de coisa na tapioca dele. Eu acho que ele colocou pasta de amendoim, calda de chocolate, um tanto de coisa. Requeijão, o que mais? É, cottage. Uma tapioca agridoce, né? Já eu não, eu gosto mais da tapioca tradicional. Tipo, ou só com manteiga, ou então, no máximo, com presunto, queijinho ali, fica uma delícia. Graças a Deus, a casa não tá tão suja hoje, gente, por conta do feriado de quinta-feira, então eu dei uma geralzona, sabe? Hoje é só aquela sujeirinha leve, aquela... Só tá desorganizada mesmo, pra falar a verdade, não tá suja, não. E tem algumas roupas ali também pra recolher. Tô bem feliz. E lembra que no vlog passado a gente comentou com vocês que tinha começado essa quermesse aqui em São Paulo, né? Então hoje a gente vai procurar uma quermesse pra ir. Eu vou mandar uma mensagem pra minha irmã, porque semana passada não deu pra ela ir, então eu desanimei um pouquinho pra ir sozinha também. Aí eu vou ver. Se ela não for hoje, a gente vai sozinho também. Mas se ela for, vai ser bem legal, porque lá é bem legal, sabe? Tem tipo um... É um parque, na verdade, é uma praça. Mas tem lugar para as crianças brincarem, então ela tem duas filhas pequenininhas e eu acho que ela vai gostar, gente. Essa praça que a gente vai, ela é lotada. A gente já foi lá, eu acho, comer um dogão. Eu mostrei para vocês, um dogão com cachorro-quente. É muito gostoso, cachorro-quente da praça. É gigante. Mas enfim, gente, é isso. Eu preciso fazer a minha unha, mas eu nem sei se eu vou fazer minha unha hoje. Eu tô a fim de ficar mais assim, alargada esse final de semana, sabe? Não vou lavar meu cabelo. Não vou fazer muita coisa, não. Então é isso, gente. Embora pra mais um dia, assim, embora pra mais um vlog, com um sábado bem gostoso, ensolarado, fresquinho. Não tá tão quente que minha hoje. Tá perfeito. Algum tempo já se passou. Gente, tô aqui pegando prato, porque hoje eu não vou fazer almoço. A gente decidiu hoje comer um pastel aqui que tem na feira dia de sábado, porque tem duas feiras aqui, uma no sábado e outra no domingo. A gente gosta de fazer a feira mesmo de legumes, de frutas, na feira de domingo. É uma feira mais completa e mais barata, mas a gente tem um pastel aqui nessa feira de sábado, que é maravilhoso. E tipo, você pega três pastéis, cada um é 10 reais, né, que é o preço daqui do pastel de São Paulo, de feira. Aí você pega, tipo, três pastéis e você ganha mais um. Então, quando a gente se mudou pra cá, que a gente fez a primeira faxina no AP, a gente comprou esse pastelzinho lá na feira. E, gente, pensa num pastel gostoso, é uma delícia. Então, o Mo acabou de sair, foi comprar um pastelzinho pra gente almoçar. E, ai, gente, uma delícia, tô doida pra comer. Faz muito tempo que eu não como pastel, assim, de feira, sabe? E é bem gostoso, né? Tem um gosto diferente, não é a mesma coisa daquele que a gente faz aqui em casa. E é isso, quando o mozão chegar, eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem quatro deliciosos pastéis. Dois meu e dois de mozão. Você ainda comprou na casa? Meu! Ah, não! Pastel é uma coisa que não dá pra dividir assim, não. O amor tem que ser meio a meio. Você comprou ainda na promoção? Foi. Foi 30 reais, quatro? Isso. Você compra três, um, né? É. Então, gente, ainda tem aquela promoção que eu falei. É sempre assim lá nessa barraquinha. Nossa, eles são maravilhosos. E o pastel de lá... É sem comparação, é muito gostoso. E olha só o tamanho do pastel. Você pegou o que sabor pra você. Olha o tamanho desse pastel, é gigante. Eu peguei um de pizza e um de carne feita pra mim. E um de pizza e um portuguesa. Portuguesa não, frango catupiry. Eu amo o pastel de frango catupiry. Mo não gosta de... Mas esse você gostou, não gostou? É gostoso, mas eu não sou muito chegar em pastel de frango. Então tira aqui, amor, pra mostrar. Ó, acho que veio no negócio. Frango com catupiry. Meu Deus, olha o tamanho desse pastel. Gente, é enorme esse prato aqui, ó, é grande. Esse aqui já é grande e esse aqui é maior ainda. E o prato, ó, nem coube o pastel. Mais um de pizza. Ah, esse aqui veio murchinho, que era aquele. Tô brincando. Então esse aqui vai ser o nosso almocinho. Almocinho não, almoção. Olha o tamanho desse pastel, delícia. Você vai querer água? Não, obrigado. Gente, vamos sentar aqui pra comer o nosso pastelzinho. Vamos aproveitar pra acabar a nossa série, que a gente tá chamando de série, basicamente. Vai ter um filme.
É, oi, não apareceu hoje. É verdade, né? Não apareceu. Gente, o filme que a gente tá assistindo é Senhor dos Anéis. Esse filme, gente, ele é antigo. Ele é bem antigo. Bem ele antigo. É de 2001, 2002 e 2003, os três primeiros. Todo mundo falava desse filme, só que eu falo assim, não quero assistir, não quero. Depois de Game of Thrones, e também quando a minha sobrinha veio aqui, a gente tava conversando sobre o filme, que ele tem os mesmos gostos de filme que a gente, né? De filme e de série. Aí eles falaram pra gente assistir Senhor dos Anéis, e aí a gente começou a assistir. Eu acho que a gente começou a assistir no feriado, né? Quinta-feira ou foi antes? Não, foi antes. A gente começou no meio da semana. A gente assistiu uma hora por dia, mais ou menos. Tipo, são 3 horas o filme, 2 horas, e tá muito bom. Cara, como eu não assisti esse filme antes? Então é isso, vamos comer nosso pastelzinho e então, vamos aproveitar pra maratonar. Já vai assistindo. É, eu acho que esse aqui é o seu, é carne. Não, seca. Esse é o meu. Não, esse aqui. Ah, é verdade. Não, é verdade. Você quer dar um pão de pizza? Não, então é pra ficar de boa. Pedimos de pizza, que é o que eu mais gosto. E o de frango também. Frango com meus dois preferidos. Nossa, muito bom. Não é isso, gente. Bom almoço pra gente. Foi muito recheio. Falei que não ia fazer minha unha, falei, mas eu vou fazer. Eu vou, na verdade, só dar uma pintada mesmo, só pra ficar bonitinha, sabe? Ela tá bem lixadinha, tá bem redondinha. E aí nem vou tirar a cutícula nem nada, só vou pintar mesmo. Vou escolher uma cor aqui, uma cor que seque rápido. A gente foi tirar um cochilinho assistindo o filme, a gente levou o computador lá pro quarto. E aí a gente colocou na cama, porque a gente não tem televisão no quarto, né? A gente não teve força pra levantar, a gente teve que tirar um cochilinho. Ai, meu Deus, o cochilinho durou quase 2 horas. E cá estamos nós. Acho que agora são quase 4 horas ou 4 horas da tarde, por aí. O sol já tá bem baixo, então eu só vou pintar uma cor assim mesmo que dê pra eu passar bem clarinha, sabe? Pra não demorar muito de secar. Acabei de fazer a minha unha, ficou assim, bem lindinha, bem delicada. Eu amo essas cores pastéis de esmalte. Esse aqui é um verde, gente, meio pastel mesmo, da Impala. Não sei se é verde ou azul, mas é esse aqui, ó, o esmalte Impala Sereia. Eu não passei base, não passei nada por baixo, eu só passei ele mesmo, passei 2 demão. E eu passei o óleo secante, esse aqui, ó, da Nath. Então, já tá bem sequinho já, eu gosto bastante de passar o óleo secante, porque enquanto eu limpava aqui, tirava o excesso do esmalte, ele secou completamente. Agora eu vou procurar alguma coisa pra eu comer. Na verdade, o Mo fez uma aveia adormecida, porque ele fez hoje de manhã pra agora à tarde, daí ele ia fazer uma pra ele, ele fez uma pra mim também, ó. E deixou nessa marmitinha aqui. Aqui tem aveia... É leite ou iogurte? Iogurte leite. Iogurte natural e leite. Daí eu vou colocar um pouquinho de coco ralado e um pouquinho de pasta de amendoim. E eu vou comer esse lanchinho aqui de lanche da tarde. Whey também. Ah, é. Eu vou colocar o whey. Eu acho que vou fazer uma caldinha de whey, gente. E aí eu vou colocar aqui por cima e fica uma delícia. E aí depois é o tempo que eu me troco. Faço a maquiagem, nem vou mostrar maquiagem pra vocês hoje, né? Porque já tá ficando chato já, mostrando maquiagem em todo vídeo. E aí, gente, a gente vai sair pra ir lá na quermesse agora. A minha irmã falou que talvez vá, mas eu não sei direito. Então, eu não tenho certeza, então a gente vai indo na frente, né? Aí, se ela não for, a gente volta mais cedo. Se ela for, a gente passa um tempinho mais conversando com ela lá, se divertindo. Mas é isso, eu tava comentando no Instagram com vocês que eu quero comer maçã do amor, né? E não é toda época assim que eu consigo achar maçã do amor fácil. E eu vi que nessas quermesses tem bastante maçã do amor, aquelas frutas no cabo que eu amo, sabe? E é isso, gente. Então vou comer aqui, porque senão eu vou chegar lá com muita fome, eu vou querer fazer um estrago. Já fiz aqui minha calda de whey. Pasta de amendoim, um pouquinho de leite e coco ralado. Esses pedacinhos aqui que vocês estão vendo empelotado é o coco. Daí eu vou jogar aqui por cima, gente, fica uma delícia. A moça já colocou adoçante aqui na aveia? Já adocei. Você não colocou muito não, né? Uma gota. Ah, tá. Meu lanchinho da tarde ficou pronto. Ó,
Tem a camadinha por cima e a aveia por baixo. É tipo um miguelzinho mesmo, com camadinhas. Fica uma delícia, é muito saboroso. Uma dica, se você fizer todo esse esquema aqui e colocar leite em pó por cima, cara, vai ficar uma delícia. E alguma frutinha também, né? Só que eu tô sem fruta. Deixa, fica muito gostoso, gente. Ele não tá tão durinho, porque não ficou tanto tempo na geladeira, mas fica de um dia pro outro, fica uma delícia também. De última hora, eu resolvi fazer o quê? Uma trança boxeadora, entre aspas. Falei, tem tudo a ver uma trança com São João, já tô cansada de sair com o cabelo solto, acho que era fazer um penteado e fiz. Vocês lembram que faz muito tempo que eu fiz essa trança aqui, eu até ensinei, vou deixar no link passando aqui em cima o vídeo que eu ensino a fazer essa trança. Não é uma trança, na verdade, você vai enrolando até criar esse efeito trança, assim, sabe? Pra quem não sabe fazer uma trança boxeadora igual eu, acho lindo, mas eu não sei fazer, enfim, fiz isso aqui. Achei que ficou bonitinho, mas já tá folgando bastante, ó. Meu cabelo deveria tá mais... Meu cabelo deveria estar mais cheio, eu acho. E como eu pranchei ele aqui assim na frente, eu acho que ele ficou muito liso. Mas enfim, o look de hoje vai ser esse aqui, gente. Peguei uma jaqueta de mozão, porque uma minha que eu tinha grande, eu cortei ela. Então ficou tipo um croppedzinho, sabe? Aí não combinou com esse vestidinho aqui que eu tô rosinha. Coloquei essa bolsa aqui rosinha. Eu não vou mostrar no espelho, porque o meu espelho tá podre, gente. Tá muito sujo. Mas vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí. Vou colocar vocês aqui na banqueta. E ó, gente, o meu look tá assim. Coloquei essa jaqueta aqui grandona de mozão. Coloquei esse vestidinho rosinha aqui também. Essa bolsinha. E ao estar os pés. É esse o meu look de hoje, gente. Simbora com a minha irmã. Vai! Fiquei super feliz. A gente vai se encontrar lá. Ela já saiu de casa, então a gente vai sair daqui voando. E é isso, gente. Vou comer minha maçã do avô. Oi, mozão. Look, camisa preta, calça e chinelo nos pés, mentira. Então, você vai colocar o All Star, né? O All Star. E é isso, gente, simbora. Espetinho de coração, frango, carne e linguiça pra gente dividir. Então vai ser nossa janta. Gente do céu, chegamos em casa. Ó, como se não bastasse, a gente trouxe mais comida, mas é porque esse churros é muito gostoso. Quando a gente foi, gente, no festival de churresmo, eu comi um churros com sorvete desse churros aqui, dessa barraquinha. E era uma delícia. E aí eu vi lá, tava tipo baratinho, eu falei, vou levar um churros pra eu comer. Hoje o dia foi assim, foi de comelância, ó. Hoje que bonitinho. Dia foi off. Hoje o dia foi off. Tirei aqui, amor, pra mim, pra eu mostrar. Olha só, gente, como vem. Eu pedi com doce de leite fora e beijinho dentro. E aí eles passaram na castanha. Ai, esse pedacinho de doce de leite ali. E é isso, mas eu só vou comer só amanhã, eu acho, antes de dormir, vamos ver. Eu quero agora. Você quer agora? Tô rodando igual tá quentinho, quentinho, quentinho. É isso, gente. Agora eu vou tomar um banho. Vou tirar essa maquiagem. Meu cabelo já tá todo desmanchado, ó. Essa trancinha, ela, se você não prender ela bem prendidinho, ela desce fácil. Então, mas tá tudo bem, tudo certo. Foi muito, muito bom, foi muito divertido. Foram duas irmãs minhas.
E é isso, gente. Eu tô com sono, não tô falando mais nada com nada. Acho que vou tomar até um chazinho antes de dormir, porque eu tô podre de sono. Passando aqui pra finalizar esse vídeo pra vocês. Foi muito, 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 muito boa a quermesse. Foi tantas comidas variadas, gente. Meu Deus, como a gente comeu. Foi muito bom mesmo. Já quero voltar lá mais vezes. Porque, até porque a gente carregou aquele cartãozinho, gente, ficou a metade do valor ainda. Ou a gente pode pegar esse valor de volta, ou então a gente pode ir lá pra poder comer de novo. Então, acho que as quermesses vão até julho. Acho que julho? É julho. E aí, quem sabe a gente não volta lá, né? E já comi os churros. Tava muito gostoso junto também, dividir com o Mo. Mas é isso, gente. Vou parar de blá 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 aqui, que esse vídeo já tá grande, né? Então, espero muito que vocês tenham gostado. Muito, muito, muito obrigada por estar aqui com a gente. Vocês não sabem como eu sou feliz em ter vocês aqui, gente. Cada um de vocês, sério. Vocês é um sonho pra mim, um sonho que a gente tá realizando. Esse canal tá crescendo muito. A gente tá rumo a 5 mil inscritos. Parece que foi ontem que eu comecei e a gente tava assim, gente, estamos rumo a 1000 inscritos e agora a gente já tá rumo aos 5 mil inscritos, gente. Será que esse ano a gente bate os 10 mil? Será? Tomara que sim. Eu acho que a gente vai bater sim. Essa família tá crescendo bem depressa. Então, já compartilha esse vídeo com os amigos de vocês. Se vocês tiverem aí um primo, uma tia, que tá cansada de assistir novela, né? Que não tem nada na televisão pra assistir. Aqueles programas de sempre. São bons também, né? São diferentes. Mas envia esses vídeos pra eles. Compartilhe no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, se vocês tiverem. Ajuda aí a amiga de vocês. E é isso, gente. Muito, muito obrigada por comentar, por deixar o seu like, por estar aqui com a gente pra assistir esse vídeo do começo até o final. Beijinho grande no coração de vocês e até o próximo vídeo, meus amigos. Tchau!